meu nome é Isadora Lubá, bem-vindos ao meu canal. Hoje eu tô aqui pra abrir mais Fidget Toys, só que dessa vez eu comprei na Shein. Como sou uma pessoa muito ansiosa, eu já abri o pacote, só que eu vou mostrar pra vocês. Tá tudo dentro dessa caixa. E pra quem conhece meu canal, sabe que tem vários vídeos de Fidget Toys em troquinha, tem abrindo mais Fidgets, então vamos lá ver. Bom, gente, vou começar mostrando. Vou começar por esse polvinho do Humor. Ele é um polvinho, só que ele é de Poppet. Eu achei a cor dele muito linda, que tem o do meio. E agora eu vou fazer um barulhinho bom. Ele é muito bonitinho, gente, e ele faz um barulhinho bem gostosinho. Só que o popzinho dele é bem pequenininho. Eu achei ele muito fofinho. Também tem esse Fidget, que eu não lembro o nome. Ele é verde. Quem souber, se tiver comentários, comenta aqui nos comentários ou lá na comunidade o nome dele. E ele espeta um pouco a mão. Ele é bem pequenininho, eu achava que ele seria maior, porém até que eu gostei dele, gente. Um pouco de propaganda enganosa, talvez, mas... Agora eu vou começar mostrando os potes. Bom, gente, tem esse drink, é tipo um suquinho. Gente, eu achei ele muito lindo, porém ele mal faz barulho, olha. Mas ele é lindo, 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 lindo. Essa nuvenzinha rosa em tom pastel. O pop dela é muito bom. Ela é muito linda, a cor dela também. E eu achei ela muito fofinha. Também tem esse Poppet de picolé. Ele é uma parte mordida aqui. Provavelmente vocês já devem conhecer. Ele tem todas as letrinhas do alfabeto, de A a Z. E aqui tem os numerozinhos. E o pop dele é muito bom. Ele é bem molinho. E o barulhinho dele é bem gostosinho. Gente, tem também esse Poppet. Ele é de baleia. Ele é muito bonitinho. Achei ele super fofo. E as bolinhas dele são maiores, bem maiorzinhas. Olhinhos kawaii, mas eu não vou ficar muito apertando por conta que pode desgastar esse olhinho. Mas eu amei muito esse, gente. Perfeito. Gente, também tem esse que ele brilha na luz do sol. Eu primeiro achava que ele brilhava na luz no escuro, mas ele brilha na luz do sol. E eu achei ele perfeito. O pop dele também é muito bom. E ele é assim, sem estar no sol, ele é transparente. Então vamos lá no sol mostrar como fica? Bom, gente, ele mudou totalmente de cor. Ele ficou muito lindo, ele deixou de ser transparente. Ele ficou muito bonitinho. Comentem aí se vocês gostaram. E, gente, o mais esperado, que é um joguinho de Poppet. Ele é em tons pastéis e vai ter muito vídeo aqui no canal com ele. As bolinhas dele são bem pequenininhas, bem mini. Mal cabe o meu dedo direito dentro. Então, essa é a única coisa que eu tenho pra reclamar. Mas eu amei o popzinho dele. Faz um barulho muito bom, gente. Provavelmente vocês já sabem como que joga, mas se vocês não souberem, vai ter alguns vídeos no meu canal com ele. Então, é só esperar um pouquinho e vai lá. Muito gostoso, gente. E também tem as bolinhas maiores, olha. Amei. Bom, gente, acabaram os Fidgets. Eu amei experimentar um site novo, né? Porque eu nunca tinha comprado na Shein Fidget Toy. E eu amei muito todos esses. Eu nem sei qual que é o meu favorito. Esse, eu amei todos, gente. Bom, gente, se você tem dúvidas se você deve comprar na Shein, sim, compre, porque é um site super confiável, chegou muito rápido, apesar de ter vindo de longe. Não se esqueça de me seguir no Instagram, que tá aqui embaixo. Deixa o like e um super beijo. Até o próximo vídeo.